O outro vídeo banido por causa do fucking copyright. Secondi. Piacemmosi, attenzione. 5 secondi all'inserimento. No, è che non tengo da noi. Dovete localizzare Dove stai? No, si scherzo che ho fatto un costo di Wow. show. Ho capito. Mino, consegui um telemira que queria no fuse, portanto. Capitão, Black bacana, destruir frost, destruir tudo. Ah, capitão, gosta de andar, né? Próximo. Até fiz uma rotaçãozinha e tudo. Já viste que bacana. O que é capitão? O capitão está a pé da escola. Ah, é o Matek. Bomba individuada. Bomba B, o Matek está. Está a correr. Vou tentar entrar por aí. Aí não tenho o defuser. Aí que entra. Dardo! Arika, anda! Lancio un fumogeno. Hai trovato la bomba. Ha finito i proiettili. Scusa, il generatore online è attivo. Carico in ritardo. Ora, quando tiver alguém a perto do defuser, defuse. Ou tipo no coisa. Já sabes que eu estou aqui, mano. Ah, tá, os caras andam. Vai. O outro tá no defuser. Vai, Eric. Difensori neutralizzati, vittoria per gli attaccanti. Ele já sabe que eu estou aqui e tudo, mano. Quem é que trouxe o freezer? Nossa, eu talvez. Então, o que é que eu não fiz? Então, o freezer desapareceu. E que é o freezer? O freezer desapareceu. O freezer desapareceu. Ah, Olha, tem o senhor, Orica. não Apanha o Orica agora nesta temporada, bomba. mas por acaso, quer dizer, eu clico no X, mas vai para o Orica. Bem, imagina Drone que o aprovado freezer na bomba. aparecia e o freezer fez levantar a bomba. Foda-se, mano. Não me digas isso. Attenzione, il drone alleato ha trovato una bomba. Olha, tive uma ideia, Gabi, preciso da tua ajuda. Bem, porquê? Bombas, né? Está aí, então está bem. Mas deve ter comigo. Sim, bomba em baixo, Eric. Tu és o quê? Tu és o Ace, o Freeze. Sou o Freeze. Progressing alibizations. Inserimento Ah, tra 10 Benny, pinga a secondi. merda da alibi. Potemos a merda da alibi. Em baixo. Ancora 5 secondi. Procedere di disinnescare la bomba. Ia! Fui dar um site sem querer. Ah! Deixa eu te dar um Quer dizer, site mal, mal. Eu vou dar essa run site. Ti hanno scoperto. Não, não, vejo. Oh. Estás a ver a porta grande, né? Dá cobertura. Sim. Deixa eu Uso ver um novo se ninguém carregador. está daí. Tô Será que faria o drone? O drone na área a gente entra. Grazie.
granada lançada. Ok, olha, pé do pé, não vejo ninguém, galvez. Deixa eu ver aqui a casa de banho. Vê que onde é que as cenas estão. A casa de banho está a cor também, eu vou destruir, peraí. Está a cor, galvez. Não, pera. Já está, Erika. Ou melhor, já está aí. Já foram todos ou foi só um? Foram os dois. Carica a grappolo ativa. Cambio caricatore. Pronto. Eu vou guardar uma para o caso da gente levantar e vou vir por cima. Abra outra também, Erika. Tem mira. Está o cabo que anda cá na pata, oh, mano. Eu não entendi estes gajos, mano. Cabo que anda ali dentro da puta do armário e nos servers. É um gajo aquário, que coisa. Eu não entendi estes gajos. Cambio caricatore! Erika? Onde é que está este? Vai dormir, mano. Onde é que está este gajo a disparar em mim, mano? Pronto, depois morro. Pronto, sim, fácil. Estava à tua esquerda. Está deitado. Um operador aliado rimando. Não está lá para fora, Erika. Erika, tu queres que eu faça aqui, caralho? Está-te a dificultar a vida. Mas eu acertei no, mano. Eu acertei no gol, para umas 3 balas, mano. Estás a dificultar a vida, tu estás a primeiro. Primeiro tens de expor. E depois estás a acelerar para fora atrás e dificulta-te a entrar atrás. E esse goi dispara as balas rápidas, mano. Olha, estava a batir, não sei de onde, mano. Agora os tropas sim vão lá em cima. Eu me junto aqui. Deixa eu ver, só querem brincar. A gente também brinca. O meu charm lendário está aqui. Agora não tenho. Just meet termite, não sei porquê. Mais uma vez, eu ponho o defeater e vai para o galvez. Porque eu sou termite? Porque eu sou termite, bem. O termite tem sido da gente. Individuar uma bomba. Olha, é no meio. Lá em cima. Lá em cima. Não. Ou pode ter servers? É, se eu ouvi uma mose, não sei nem o que ela tá, mas eu ouvi ela tá ali. Tem mose, por meu cuidado. Mandando onde é que ela tá fora outra vez, estou inseguro. Não me salvo. 10 segundos. Ui, mas vai ver spawn pick. Nós temos a voltar do bomb, se não me engano. 5 segundos all'inserimento. Exato. E é da bomba. A missão é provar e desinnescar uma bomba. Vai lá picar. Não hai più il disinnescatore. Il disinnescatore é de novo nostro. Não tá, rapazes. Cuidado, baby. Telecâmera posicionada. Cambio caricatore. Cambio munição. Oh, mano, quem é que faz um musinha principal? Eu sou em cima e você não é puxado por baixo. Tens um piano. O músico é o piano. Oh, mano, este bro, mano. A sério. Foda-se. Como é que diz este bro? Também acabo de ver o tropa, mas. Ok, mano.
Mano, eu adoro que a Aldi B não estava em baixo, mas do nada, já aparece em baixo. É que é tipo o melhor, mano. O gajo não vai mais. Talvez o Aldi B está em baixo, acho que está tudo maravilhoso. Está em baixo, mas tipo, quando estou a dizer em baixo, estou a dizer tipo escadas. Mesmo tipo bomba lá baixo. A câmera posicionada. Último uomo per la squadra alleata. Tá mesmo lá embaixo. Mano, eu queria... neutralizado. Ninguém... Eu não vi uma única pessoa. Mas quando vem um, vem todos. E a mano... É, isto é, como é que isto me foi a desfato, mano? É o que eu digo, Benny. Eu acho mais uma merda. Continuo bem. Contente, só. O Arica já que ligou os cheats, mano. Eu não me chamaria de decisão. Porra, o. Jogando nós, amigo. Nem eu. Ver kills. Ei, Benny, fuck. Ah, vou jogar uma merda que eu não costumo jogar. É ela, chato. Jogam com essa jogar. A seguir vamos a Andrang outra vez, que ainda não estou aquecido. Não estou aquecido. Estou jogando mal esta ranks. Ei, podes ter trazido o Tachanka a fazer os palpites na janela que elas vão lá sempre com o Tachanka. Difendete l'area e proteggete le bombe. Lascia qui un trauma pack! Isto tudo é quase do scav control. Eu também apareci. La squadra d'attacco ha trovato una bomba. Tá, o scuff, tem um muito no scuff. La squadra d'attacco ha trovato una bomba. Pronti all'assalto. Ancora 10 secondi. Ancora 5 secondi. Nuovo caricatore! La squadra d'attacco ha trovato una bomba. Artiglio attivo. Alguém abriu um sapão que não devia ter aberto. E só alguém tem um outro caricatore. Foi o Ace. Escudo piazzato! Que tem um gajo por aqui, cambio caricatore! Estás onde? Não venhas para cá, que eu estou no capão. Mano, não acredito. Não, tens que vir à live, mano. Olha aqui, vai vir à live. Eu só tenho daqui. O Benny. Benny, vai lá vir à live, tu vais ver o que eu vi. Era meu! Tô recaricado! Deixem o Ace. Isso é esse? Quando o branco gajo está, eu digo-te. O gajo está Befrom. Befrom em cima, boa! Isso foi esse? Foi. Não estão esquecidos, não. Não, é me sabia. Bastavas falar eu falei, olha, 6 kills. Então, lá em baixo. Mas lá em baixo leve caído. Queres que eu te mande o link, Benny? Depois vou ver. Oh, eu vou te mandar. Oh, alguém que leva o caído que eu levo. Ok, o gajo vai levar o muito, foda-se. Outro gajo vai levar o muito. Ui, tens que ver, mano, que o C4 que eu mandei. Ok, não estou live. Estou. Ok, está bugado. Ok. Vou te mandar, mano. Prendete l'area e proteggete le bombe. Mi sembra da nessuno dove esce. Per favore. No,
não. Occhio, la posizione di una bomba è compromessa. Eu vou dizer para onde para puxar, Ben. Não posso passar. La squadra d'attacco ha trovato una bomba. Pronti all'assalto. Ok, Benny. Benny, puxa para 2 minutos e 8 segundos. 8 minutos e 8 segundos. Malta, ninguém está a puxar para ele. 5 segundos. É complicado, está a fazer rotação. Malta, pare ele, alguém vai longe. Mas quem entrar a madura mais longe, Galvez? Não sei porque põe o escudo aqui. Ah, aqui eu posto. Não há nada a encaixar isto. Ah, esconde e vai ver, mano. Vamos já fora. Olha, para entrar mais já foi. Olha, bro. Ok, mano, mas esse bro tá... Mano, mano, esse bro é bem estranho, mano. O bro é bem estranho. Caralho, pá. Mano, a parede já tava... Mano, a parede... Ah, mano, esse bro é bem estranho. Agora já estava a coisa, mano. Ya, yeah, estás a ver? Ya, yeah, mano. O gajo já tem de intervir, não é lá? Eles vão entrar dentro da bomba, só para sair. É, não tem montagem ali. Le mie piccole sono pronte! Cuida da gaixa das amarelas em cima aqui, Benny. Mano, eu já joguei cadê este jogo, mano. Ah, estás a casinha branca. Acho que eu faço. Há tropa atrás de rainha branca, tropa atrás de rainha branca. Mas tipo. É yeah, tipo aí, é termite. Tem uma calma. Ok, tem um atrás de rainha branca. Para, meu! Opa, tem uma aldeia, olha. Quem é a vida? Que rainha branca? Olha, já puxou-te. Onde estou de batalha aqui? Estou atrás de rainha branca. Estou a ver quem é branco. Explica-me uma coisa. Eu, se eu preciso, levo uma shot de granada, morro. E se canais leva duas shot de granadas, não morre. É. Está perto de ti, Gabriel. Deve estar na rotação. Esquerda, ai, mano, não dá. Mas esse bro tá bem estranho, mano. O bro é bem estranho. Esse bro é bem estranho, mano. Como é que é isso? Mano, o bro não foi o que matou. Não, Pedro, o gajo. Bro, tipo, olha, o bro é diamante. Porque tipo, o gajo não teve tempo nenhum para ter aquela reação de mandar um flick. Pois é, o gajo do nada para dentro. O gajo manda-te um. Mano, o gajo manda-te um flick tipo vai na bomba do. Eu vou ver a rango. E bora. Traço 4 ou traço sempre. Olha, eu vou seguir, vou jogar coisa. Não mais nada, velho. Não, vou. Estás com uma sorte do caralho. Vou ficar aqui a perder 1 para 4. Vou jogar um 1 para 4. O dia todo, no um dia em que eu tive mais 6 kills, não foi um. Hoje não tive um jogo. Não tem nem calma, porra. Amor, que meu? Se fosse tu, você estava para ir mandar vivo lá, tipo. Não estou a mandar vivo, estou a dizer para tu teres calmo. Não, estou a dizer que se fosses tu, o meu, você estava a mandar vivo já. O dia estava a jogar mal, mas ficava a jogar. Mata o gajo, Arica. Acho que eu já fui embora, não é claro que eu não. Não era necessário matar um gajo, deixava um gajo. Quero ir embora, quero. É, mano. Vocês mataram o gajo. Ah, mataram. Tipo agora, ah, vocês estão abrir, tipo, olha, já, vocês estão a brincar, né? Os bandits, já, yeah, mano, os bandits, já chovou, mano. Oh, cá vem esse puto. Brincar, tu não estou aí. Ok,
Qual foi isso? Os bandits, mano! Calma, caralho! Quais bandits? Os cachorros fósseis aqui, meu! Vamos ter bandits, quando eu gosto em casa tem que ficar um mute. Sim, meta, acredita, vai! Ah, vai ficar sem mute. Então como é que vai abrir? Olha, um tramate já foi. Ok, mano, boa, mano, adoro este jogo. Eu estou lá e meto aquela merda para... Matei o melhor. Planta de caralho, então. Ah, tá. Matei. Ah, não existe. Tchau, João. Tchau, só. O One Benny. O gajo está onde? Escadas amarelas. A amarela vai lá fora. Não saques da pistola, isso é pequeno. Ok, mano, o gajo está às escadas amarelas lá fora. É tão mal, mano. O gajo literalmente entrado em cima. Mano, ou esse está vindo de vida. Ou está vindo de vida. Não pica. Rimasto. O gajo está a portas amarelas. O gajo muito comum. 15 secondi. O gajo entrou amarelas. Mancano 10 secondi. L'ultimo attaccante è rimasto in vita. I difensori hanno eliminato tutti i nemici. Mando um museu no centro de sítio com esta mira, mano. Este museu é muito OP. Mano, tu estás a dizer que esse gajo é foi diamante ou Norica? O Brahman, não. Desculpa lá. Mano, gajo... Ele está bronze. Ele está bronze 3. O gajo está bronze 3. E já estamos a levar na boca. O gajo torna-se a dar na boca, primeira merda, depois o gajo manda-te uma puta de um flingue. Não estás a entender, mano. O gajo tem um tanque à frente dele. Olha aqui, eu aterra. Isto é acontece mesmo, só pode. Porque ele está. Unrank. Depois, Windbash empata de 3. Verizon empata 4. Depois, Shooting Time. Prata 2, ah, pronto, então essa é uma Smurf que o gajo está. Então. Pois é, isso que eu sabia. Smurf nível 174. E? Peraí, a minha Smurf está quanto? Está 149. Ah, bem. Smurf. Eu digo que já sei Smurf, quer ver? Sabes que há tropas que dizem que tens nível baixo. Sabes que há tropas que dizem que tens nível baixo quando tens nível menos do que pequenos, mano. Vai, entra, Arica, entra. Não tem aí nada. Vai, eu entro. Entra, o gajo não é Smurf. O gajo tem aquela ponta. Vou pôr a música. Vou ver se consigo. Não foi as músicas, quase da live. Sai, chegou. Os gajos meteram mute e coisa e. Depois a live, se quiseres, pôr fotos. Eu consigo ouvir. Ó,
Ó, Sledge, agora queres que eu vá por. Tipo, se unir para todos os lados, tipo, aqui. Manda, manda ser 4, sai, sai, sai. Benny, vai um bocadinho para a frente. Basta aqui, tá. Vai, eu não consigo, tens que ir mais para aqui para a frente. Piano está a clear, Galvez, piano está a clear. Tá. Podes meter aqui o sledge. Mandas a cena do sledge. Já foram duas chegadas. Fica, fica assim. Ele está aqui. O outro está ali. Galvez, vem piano. Já passaste. Vem aí, calma. Ai, mano, esse Brahman, que nojo. Fica aí! O bro está atrás da carrinha, tu matas o gajo, ou Sledge. Os gajos meteram o mudo, talvez. Tens o buraco aí em cima ou não? Ter um mute? Tá. Vou descer. Mano, friendly fire, Benny, desculpa. Benny, tira e pica. Falha, acredito, vais morrer com vocês. Continua. Tá o cabo que é knock, tá knock. Atrás da carinha branca, tá knock o cabo que não. Vai lá para fora, Ariki, mata no cabo. Vai lá, cabo, vá. Tá morto, só. Olha o Castro, ele está dentro daquela saliga. Plantem. Ali que à tua esquerda, dentro da saliga à tua esquerda. Direita. Enquanto está. Ah, ok. Está na outra bunda. Ponta. Ariga, dá um cover. Boa, Ariga. GG, mate. Estamos a jogar aí, mate. Mano, não é isso, eu vi o gajo, disparei no gajo, não sei como, olha aí. Eu matei o gajo com o último bala, mano, what the fuck. Cheguei a ter um amado, caralho. Preciso de 300 balas para matar um tropa. Eu vou tirar a print. Vai tirar a print. Está a jogar tá a frente do... Não, está a tirar a print, está à frente do lunático. Não, está à frente como... do lunático. Eu não estou a ver por causa disso. Estás a continuar a ver o que está no Nautico, o Nautico dá-me a carregar. Então eu tiro a print porque tenho mais 7kg com o Benny. Não há nada. Uau. Mas o Benny não está a jogar nada. Se o Benny começa a jogar a vida dele, como este jogo é em vida real. Lá, para lá a jogar a sério. Eu não estou a jogar a sério, eu estou a brincar. Eu estou a jogar. Mano, eu estou a jogar a sério, foda-se, mano. Agora, o maestro. Jogar. Mano, o maestro, você fica triste. O maestro desde Maduro. Já foste lá ver o Benny, Alex? Não. Não, Origa, estás a brincar, Kevin, estás a brincar. Em 2 minutos e 8 segundos. Quando acabar, não. Ah, mano, estás a jogar a sério, mano. Tu achas que estou a brincar que tens 8 kills, mano. E agora veja, vai ver este vídeo que eu vou te mandar. Mano, e pensar que agora... Pensar que é o Adlock, mano, e de maneira... Palmeira, vai ver este vídeo. Mas que rio. Estas da cena, talvez. Filha puta, tu não me enfiou, tu. Quem? O Echo. Posizione bomba compromessa. Regolarsi di conseguenza. Mancano 10 secondi. Manda caralho, dispara. Dispara caralho, dispara essa merda. Dispara caralho, anda. Manda. Dispara. Ricarica! Dispara caralho. Hanno trovato una bomba, proteggetela. C4 piazzato. Yokai in azione. Não, o meu timing da C4, mano. É este bro, mano. Ele mata-me assim. Pelo menos matei um. Eu não sei quem foi, mas pelo menos matei um.
Então, que já vem rapela upside down. Onde? Se rimani in questa zona, il nemico ti scoprirà. Ti hanno scoperto, torna indietro. Ah, puta! Eu não acredito. A Kali! Foi a Kali, não foi o Slange! Ah! Roubou aquilo! Roubou aquilo! Não, não! Foi a Kali que depois noca! Foi? Foi, porque a arma no Slange não dá-te um tiro e ficas logo noca! Desculpa lá! A arma da Kali é! A no Slange não dá-te um tiro e ficas logo noca! Tu ficaste logo noca! Chega com a porta atrás, escadas, escadas, escadas. Kali estava a escada. Mano, nem dá para ver a cara da Kali, mano. Que jogo bugado é este, mano? Ah, mano, a Kali viu uma. Não me lembro. Shhh, deixa eu ouvir. Acho que dá para a Atron, viu? Não. Último inimigo rimasto. Para a droga toda. O gajo não está para a front. É o Fius e o gajo está a amarelas. Fius e o gajo está a portas amarelas. Fius está a portas amarelas. Penny, jogas muito, Penny, e depois estás a dizer que vais bazar. Está quase calado. Vais, mas é ficar aí, está calado. Foi isso, mano. O recall do homem não sei se si. A cena que eu tenho, mano, foi a Kali. A Kali a mim chega lá, a gaja, mano, a gaja não me matou, mano, a gaja tirou-me. O capacete do Robocop, mano, mais nada. Só me tirou o capacete do Robocop. E mata-me, mano. Yeah, sabes lá, agora vem. Eu não estou a dizer nada, eu estou em último. Está em primeiro. Ficou em primeiro, logo. Vai, mata, puxa rank agora. Agora já podemos ir rank. Calhou. Estará na rank. É. O Arikas disse mesmo, vamos um ano de rank para eu aquecer. E eu também, porque não estava a jogar nada. Agora vai ver o Arikas nas ranks. Benny, vai ver se a chuva. Tens que ver. Mandem, tens que ver. C4. Quatro. Dois minutos e 8 segundos. E 8 segundos? Sim. Pera aí agora. Não dá para ver o 2 e 8, mano. Pera, não, peraí, eu estou à procura. Está-me a defender, né? Tá, mano. É 19 minutos e 57 segundos. Contraste? Mamá? Aqui é uma mamô. Não. Antes ainda, ainda antes disto. Pera, tu viste quando eu matei o Ace lá fora, né? Na janela que casa bem. Matei com a pistola. Tu encontras? Já encontrei. Mais bem, mano, está lá. Pum. Mentira. Mentira. Sim. Mentira. Recusa-me. Recusa-me. Oh, tens que ver o one tap. Continua a ver, mano, tens que ver o one tap que eu di. Agora na última rodada. Foi na. Quase o fim, não? Antes de eu morrer. Mata se for, olha, só digo assim: se tiver com o slime, bora jogar com o slime, se achou bom. Estás a jogar de mira, não me testa, não fode. A mira, mata se for com o slime, tiver um mapa com o slime, mas não tem. Tem tempo com o slime. É, sim, tem sim. Mas eu sou um bonito, eu vou tomar um café. Eles vão banir bordo, então vai ser com o slime.
Eu também tenho uma tática boa. Yeah. Ok, nós vamos atacar. Por que nós temos sempre a atacar primeiro? Nós podemos ir a defender primeiro. Bora, Benny. Bora ligar o nosso switch. Eu tenho que ouvir a geórica. Imagina que se eu faço aqui uma C4 assim e mato dois. Eu jogava na minha principal, mas a minha principal está platina. Está platina com pontos altos. Sabes o Dragonstar, não sabes bem. Esse bitch está platina 2 com 2 jogos a platina 1. Esse corno nosso. Também nós damos o full try a herdar, né? Nas principais. Mas também já dá sempre a full squad e o caralho. É, como eu jogo com eles às vezes quando estou a jogar com você. Olha, ele também só faz raios também a full squad e o caralho. Hã? Ele só faz ganks full squad, né? Claro. Pois. Como agora, antes de vir para aqui eu ia jogar com eles, mas eles estão full squad, não vou jogar com eles, vim jogar com você. A única conta que bateu platina alta foi esta conta, platina 2, por exemplo, 2 que se jogou. E ah, já não comprei a conta. Mata, já não comprei a conta. Então. O gajo mandou-me um dinheiro de volta, é porque não me dá a conta. Ou vendeu a conta para outra pessoa. Como é que é? Se calhar vai para a montanha. Mas a gente acha que consegue jogar. Pá, tira os bandits o caralho. Porra, quem é que falta que saiu da vossa team? Foi para o PC? Eu esqueci o nome dele. O Roger. Ele já não vem mais para aqui. Ele podia vir para aqui jogar. E quem tem a conta dele principal? É ele mesmo, velho. É, não é a principal, nem é pro canal. Não, que agora é, se eles esperam mais algum tempo, eles vão fazer um update para pôr a conta do a passagem no PC. Então quando ele quiser para pôr. Porque eu também vou pôr a minha no PC e vou chegar diamante no PC. Dá para fazer isso, certo? Localizar e desinescar uma bomba. Ah, hai perso il disinnescatore. Abbiamo il disinnescatore. Eu acho que sim. Fiquei ranqueada, né? Não vejo, não tem. Talvez está sim, não está a falar. Ok. 300 de ping! É, mano. Oh, Clem, oh, onda, oh. Oh, uma tica. Ah. Aciona Clay. Bomba individuada. Olha, tem um gate. Olha isso, manda essa 4. Fica assim. Olha, ele tá aqui. Mais. Fica assim, dois começos. Yeah, mano, eu é que eu prefiro primeiro, que até foi no escudo do meu teammate, mas eu é que morro. A Twitch é diamante. Ok. Mota, nós apanhamos um diamante na equipa. Sério? Yeah, na Amber Rise. Não, Amber Rise não, do canguru, desculpa. Sim, é verdade. Benny, mas faz que. Benny! Então, Benny! Fogo!
estás a fazer o quê, mano? Mano, calma, nós, o nosso diamante vai meter. Pois não. O que está a trazer o Ace, então não precisa trazer o Termite. Morrias, meu. Fala qual que é o problema, meu. Quem é que está a trazer o Ace? Eu estou a trazer o Ace. É isso que eu estou a dizer, trazer o Ace, mas preciso trazer o Termite. Eu não preciso trazer o Termite, só que é preciso. Eu estou a dizer que não é preciso, velho, mas ok. É, mas é isso que eu estou a dizer, oh Dan. Eu disse que não é preciso. Eu disse que não é preciso. É, foi a luta da facada. Quem é que era o voto primeiro? Qual era o voto que matava primeiro? Desculpa. Foste tu. Uau, és tu! Porque roxaste? Ah, então sou és? Isso é para quê? Pronto, já pego na Sofia Ruiz, também ganho. Tem a classe PC. Também ficam aqueles. Também Sofia é fácil fazer aquilo, porque estás a ver. Eu vou roxar, vais ver. Faz-te logo um 5k. Tá bom. Que é isso aqui? Acho que eu consigo fazer 5k. A defender, né? Se calhar, a atacar não. E não aumento. Só que eu estou esperando. Pois, Renato, está a saber? Pronto, já sabe que é smoke. Cambio caricatore. Sorgente pronta. Olha, olha, Benny. Onde está o drone? Está Frost. Frost ou quem está vindo? É o Pulse. Pulse e Capcan. Pulse e Capcan dentro. Não. Pulse e PCs. Está Capcan dentro. PCs? Uhum. Capcan, dois PCs. Eu acho que é smoke, eu acho que é smoke também. Estava à guarda de momento. Estava para ir da porta do spawn peak, a porta do spawn peak. É Capcan, é Capcan, está aqui. Pingado, pinguei. Pingado. Isto aqui é o fã. Vou puxar para cá, diz aqui. Mano, puxa um gajo ao mesmo tempo. Entra Rica. Ia, tem Frost. Sabida Frost. Vem, já vem, já outra para não estar aqui. Tipo, eu tive que conseguir da Frost. Não vou lutar, deixa o Benny lutar. Mano, eu ia matar esse gajo, mas depois estava a dar costas. Não deu morro, mano. Mano, Frost é o pipa caralho. A arma dela, que eu não gosto da arma dela. Não curto. Mas eu sei, mas não gosto da arma dela. Uma merda. A arma dela parece um pau, aí, um pau com pau na clara. Aí nem tem as miras todas, a Red Dot, a Lagáfrica, a Reflex, 1.5, 1.0. Caraca, foda-se. Ela tem todas. Não, né? Com 1.0 não existe. Existe sim, é holográfico. Sim, que é holográfico, é 1.5. Aquela... É reflex, é holográfico. Ela tem tudo isto, é 2.5, 2.0. Eu juro-te que a Frost, mano, a arma dela aparece. Dois paus, mano, um pau. Mas posso dizer uma coisa, malta? Ela 2.0 devia ser a 2.5. Porque se tu reparares, a Eikon e a 2.0 é igual, mas é melhor. E aqui? Ainda me deu. Já foi. Oi, excuse me, a Libby está a chitar. Sabes como é que aquelas pessoas correm embora rápido? Andam embora rápido, parecem nem palitos. 10 segundos de inserimento.
sabes qual é que já está a chica. Olha, agora está a correr com uma pessoa normal. L'obiettivo è raggiungerla e disinnescarla. Botta in arrivo! Liberate l'area dell'esplosione! Per lui! Adrenalina! Facciamo fischiare qualche orecchio. Aiuto male! Oh, ma non finché! Mati, isto foi um rastro de tarugas, eu acho que sim. Desculpa lá, a nossa finca é diamante, mas diamante carregado. Devia jogar com Champions. Como é que é diamante carregado, boy? Oh, mano, olha, cara, o gajo, ouviste, o gajo corre, né? Olha, cá, vês como? Da maneira como o gajo carregava a platina. Ouve, ele está a entrar com a finca, menos de onda não, ruxa, está ali a frost, menos para estar a frost ali a dar prefire da tua olhar para cima. Mata escudo, olha, entrega escudo. Caga, consegui, entrou o smoke. Tipo, o Nogueira arma-se um bocado cada que ele está a plato na secundária só, mas... Aquilo tipo, que importa é na principal, mas é. Não, mas ele foi carregado para estar a plato, só que depois ele plato não consegue jogar em plato. Portanto, e agora na principal, foi preciso, eu invadi todos o platino, foi preciso. Certo, Daniel, errado. Não, vocês estão a platina, não é preciso, vocês estão a platina. Sim, mas meteu o a platina. Ai, eu... Ho fortificato il muro! Vai bene. Spiego che non c'è questa merda. Io via che non da più. Siamo a 10 secondi. Mancano 5 secondi. Non era lì, ma già prego. É que eu quero. Não estou a dizer isso, estou a dizer o caído. O caído vem aqui. ADS ativo em posição. Sai, é a mira da mão, pô. Aquela mira não fica aqui. Estão bem, não. Mano, entrou a Ash por baixo. Está na bomba, na casa de banho, na bomba que é a bomba lá em baixo. Que é a casa de banho? Está lá. Escadas, alguém das casas não está lá, acho. Eu tenho gajo aí! Oh, não, tem que ter gajo aqui em baixo, é este. Mesmo por onde passar. Eu disse. Por onde eu passo mesmo. Capitão, a squadra d'attacco ha trovato una bomba. Oh, mano, C4, mano, che C4 non usa? O gajo já entrou? Ah, não tá apontado. Escadas, escadas metal leste. Escadas metal, vai. Já estão aqui que eu sei. Está-me a dar dano como, caralho.
Ricarico, copritemi. Ultimo attaccante di wow, vabbè. Cavo, cavo. Pecci qua, vecchio, pecci qua. Oh, ma che scalta! Che scalta, mio! Oh, man. Non ho tu che l'attacca un po' di metraggio. O che su vuoi shot? Tu cazzo che io. Questo? Perché più? Io vuoi truppare le cagne, man. Io vuoi truppare le cagne. Yeah, man. Pustissimo di merda, man. Vedi, calma, cagiamoci. Che nerd, cazzo, man. O mor, man. Da PlayStation. Quero fazer aquela... Quero fazer aquela coisa da Bíblia pra cima, não. Eu vou Mano, como é que tá a PlayStation? Eu acho que eu vou comprar o Castle mesmo cara de 1.5 só. O Castle é bom, pê. Que curto, mano. Este modo é bom com o Pulse, mano. Comprar ele, comprar Elite Pulse. O gajo é Elite dele, é só o gajo é. a sacar de um pente. Eu sei. Agora vai o Gavir. Eu sei que tu sabes, tens leites todos. Não. Isso a gente sabe, mano, ia vir uma merda. Protegete le bombe. Um mamute champion. Não importa isto, estas três e tá bom. Um mamute champion tá top, tá vendo? Olha aqui um mamute champion, tá vendo? Vieni, un attimo, un champion. Dai. Hai visto? Ancora 5 secondi. Così porto un po' due smolosis. Mano, este controlou de merda. O gajo está onde? Está naquela parede grande. Ele entrou já. Paia. Olha bem, olha bem. Tira a puta do. Foi a Galvez que me deu dano, mano. Foi a Galvez que me deu dano, velho. Não nada. Fui eu. Nada. Assim. Foi nada. Foi nada. Eu sei que foi a Galvez, eu ouvi a arma. É, foi o carro, fui eu, né? Claro que foste tu. Sempre eu. Sou sempre eu. És o preto, né? Ah, já estou a virar um nogueira. Não, por causa só sou o branco neste momento. Já, yeah, mas traz banca. Não faltam 5 partidas para eu ter rank, mano. Estou farto em ouro. Mais um. Farto era arranco, mano. Tenho um pack. Puxa para o menu. Ganhei alfa pack. Assim, um branquinho aqui para a área. Imagina agora feito uma vacância. Era. Sonhos muito altos, sonhos muito altos. Mas estou a dizer se imagina, não estou a dizer que pode sair. Pode, eu sei, não vai sair. Esta merda. Ah. Bora jogar de novo, rapaz. Cala a boca. Tempo para puxar craguetes, mano. Ierpa.
Eu também já, isso é bug. Isso é para as pessoas.